Policial militar é detido após operação da Polícia Federal. Ex-prefeito de Vitória do Xingu morre vítima da Covid-19. Após engasgar, criança é salva pela Polícia Rodoviária Federal. O ATM-TV desta quinta-feira, 24 de setembro, já está no ar. Oferecimento RDN Distribuidora. Vende barato porque é distribuidora. Yamaha Conquista Motocenter. Quem conhece, recomenda. Boa noite, o ATM-TV desta quinta-feira já está no ar. A gente abre a nossa edição de hoje falando sobre um homicídio. Um homem foi morto a facadas na Avenida Perimetral. Coisa linda, né, gente? Boa noite e até amanhã. Oferecimento RDN Distribuidora. Vende barato porque é distribuidora. Yamaha Conquista Motocenter. Quem conhece, recomenda.